Pessoal, o golfe é um esporte de movimento, né? Você vai trabalhar muito cintura, né? A cintura e o ombro. É o que faz você pegar a distância. Para iniciante, ele quer chegar aqui, ele quer esmagar essa bolinha. E é diferente. É só movimento, o golfe. Que nós chamamos de swing. Gripa a mão esquerda, ok? Isso aqui é para travar. Você pode ver que eu pego um ponto de referência, que é o nome aqui, ó. Onde vai? Faz o interlock e trava. Interlock e travei. Certo? Essa aqui é a postura que bater na bola, ok? Olha lá, Pedro. Qual o swing de treino, por exemplo? Isso. Mas faz o primeiro swing de treino, isso. Pra ver o terreno. Sempre swing de treino. Trabalho dos ombros, ok? Cabeça parada. Isso aqui, traz o taco aqui. Isso. Dress code certinho já, né? Alinhado com o evento aqui no Golf Club do Guarujá. Roberto Santana, mais um evento de celebração dos 10 anos de Urucutina, dessa vez com a Evol. E olha que experiência gostosa, o pessoal curtiu muito aqui, pelo jeito. Até eu brinquei. Eu falei, né, Cláudio? Eu brinquei. Cláudio, nós brincamos muito, né? Eu e o Mário, né? O Mário Duarte brinca o nosso embaixador desse evento. Né? Ele já vinha falando um pouquinho sobre esse espaço. E quando surgiu a oportunidade, né? O Luiz, o Ronald, que sempre nos recebeu muito bem aqui na, né? Aqui na casa, né? Do Golf Club. E aí surge a ideia de fazer uma experiência, né? Né, de uma clínica com os nossos amigos parceiros profissionais, né, para mais uma experiência urucutina, num formato diferente, né? Um esporte, né, tão grandioso no mundo, né? E podemos reunir aqui vários amigos num lounge super gostoso, né? E tá aqui comemorando mais uma vez esses 10 anos, né, Claudinho? Pois é, as nossas experiências, né, com a urucutina estão sendo muito variadas, né? Quem está acompanhando o programa, né, essas histórias, nossas histórias, a gente vai acrescentando. Sim. E percebe justamente isso, né? Primeiro, essa interação gostosa. Sim. Primeiro, propostas diferenciadas. É por isso que a urucutina está nesse, né, nesse patamar, nessa, consegue agregar todo o pessoal, né, de uma maneira extraordinária. Vocês estão insuportáveis. Mas muito legal, muito gostoso. Claudinho, e assim, um ano realmente de comemorações, né? Tivemos todo o início dos workshops, tivemos nossa viagem para Milão, tivemos, né, evento, Rede Conceito, onde entregamos todas as premiações, né, da campanha 23-24. Tivemos agora Casa Cor, né, que você, né, gentilmente, né, nos acompanhou também mais esse evento. Bem legal. Agora trazemos mais aí para fechar o mês de maio, né? Esse mês tão maravilhoso, né, com essa experiência grandiosa. E o legal, Claudinho, de tudo isso é que nós temos parceiros incríveis, né? A Casa Rô Conceito topou de bate-pronto, a ação. A Evol, né, uma grande parceira, o Adelfo pratica o esporte, né? Então ele de bate-pronto já aceitou, né, esse legal, desafio. Legal. O Mário Duarte de montar esse espaço gostoso como nós estamos aqui hoje. Verdade. E os nossos convidados estão aqui, né, maravilhados com essa casa que é linda, né? Verdade, verdade. Isso é urucutina, né? Experiências, uma experiência atrás da outra, uma mais legal que a outra. É isso. Conseguindo agregar, né? É isso. Muito essa boa energia que a gente ama. Bem, Roberto, mais uma vez. Obrigado, Claudinho. E aguarde que vem muitas novidades por aí, viu? Acompanhe. Só o Claudinho sabe, então acompanhe. Acompanhe. Isso. Backswing. O ombro aponta onde está a bola. Certo? Isso. Olhando aqui, ó. Beleza. Isso aí. Gente, agora vamos bater na bola, que chama downswing. Desceu. Eu me chamo Alessandro Carvalho, sou arquiteto, estou adorando a experiência da Urucutina Evol aqui no Golf Club do Guarujá. Muito boa a experiência, foi excelente o primeiro contato com o golfe. Isso aqui já são na altura de vocês, isso. Vou lá, flexiona o joelho, estufa o peito, agora vai lá. Eita. Aí, galera. Você viu falando do backswing, né? Sim. Então vou lá, faz o backswing.
Queria agradecer o convite da Eurocortina e da Evol. Parabenizar pelo evento, que foi maravilhoso, lugar muito lindo, uma experiência realmente diferente. A gente aqui, o espaço, o contato com a natureza, os amigos, poder dar umas tacadinhas no golfe, que é um esporte que não é muito tradicional entre a gente não está acostumado a jogar, e foi muito legal poder passar um dia jogando. Obrigado, Eurocortina, de verdade, foi muito bom. Vocês vão fazer agora o backswing. O que é backswing? Backswing é aqui atrás, é o início do swing aqui, ok? Isso. O braço esquerdo esticado. Lembra que eu falei, não aperta o grip? Não fica... Pode juntar mais as mãos aqui. Isso. Isso. Sempre olhando onde está a bola. Isso. Aqui, tá vendo? Aqui está em pé. Então, faz um pouquinho mais para trás. Isso. Então, foi um evento muito bacana, né? Nunca tinha tido contato com golfe. É um negócio totalmente diferente. Um esporte legal que exige concentração, técnica. E, além disso, é muito divertido, né? Obrigado, Roberto. Obrigado, Eurocortina, por ter... trazido a gente para ter essa experiência, que foi muito bacana. Na base é o apoio, né? A direita, ela não bate, você não pode apertar para bater na bola, ela só acompanha. É a extensão do... Boa, garoto! Salve, pessoal, eu adoro design, né? O design natural, orgânico. Eu sou um biólogo de formação acadêmica, tive mais de 50 mil alunos aí durante essa minha carreira, e estou muito legal de encontrar ex-alunos arquitetos, vim com meu filho e prestigiar esse evento fantástico, esse casamento da Evol com a Eurocortina. Estou muito feliz de estar aqui, foi uma manhã fantástica com essa luz de outono maravilhosa e muito bacana. Acho que vocês, quando se preocuparem em escolher com critério os profissionais que vão te atender, é um grande diferencial. Saber qual é o background, a experiência, e seguramente você vai ter uma entrega fantástica desses profissionais do design e da arquitetura. Valeu, um abraço! Fábio de Oliveira aqui no evento da Evol com Eurocortina, mais uma celebração dos 10 anos de Eurocortina. E que brincadeira gostosa aqui no Golf Club. Não, assim, brincadeira e campeão, hein? Mais ou menos, foram muitos anos de treino, sabe? Agradecer meus mentores. Brincadeira, nunca tinha jogado, mas assim, fantástico a brincadeira, adorei o esporte, legal. Muito bom. Legal porque você. Tem um instrutor e vai dando as coordenadas, com, né? Com certeza. E a gente acha que é muito mais fácil. Não, então, eu imagina, achava... mas depois no joguinho você vai brincando. Tem muita acaba... técnica, né, Cláudio? Assim, muito, muito. Como é que eu vou falar? Assim, é joelho, é costa, é braço. É. E isso aqui, gente, é complicado você lembrar tudo. A ginga. Sim, ginga, não é força, é concentração, que isso é muito legal, né? Que a gente tem que ter essa concentração, silêncio, que
que isso é difícil, porque ninguém fazia silêncio. Isso é verdade. Mas o seu Claudio também está escondendo o jogo, temos imagens, estão passando aí, a performance dele, acertou o patinho na lagoa. Né, Jucutino, a gente às vezes paga esses micos, bons micos. Graças a Deus que a gente paga. Que gostoso, graças a Deus. Agora eu quero ver meu prêmio, eu estou procurando o prêmio. Pois é, o prêmio está lá, daqui a pouco a gente erra. Ah, então tá ótimo, aí eu estou mais sossegado agora. O pessoal já estava comentando, poxa vida... E tinha até uma esposa aí falando, ah, poxa, você devia ter ganho o prêmio que eu queria. E assim é. Mas é campeão, né? Beleza. Sim, enfim. Fábio de Oliveira, aqui no evento da Aerocortina com Evol. Comemorando 10 anos, né, da Aerocortina. Parabéns. Obrigado. Acreditamos que cozinhar é um dos momentos mais importantes e prazerosos do dia. Na verdade, a cozinha se tornou o principal local de recepção da casa. Os eletrodomésticos acompanham esta evolução. E a Aerocortina oferece a mais ampla gama de eletros para atender todos os gostos e necessidades. Aerocortina, há 10 anos transformando sua cozinha em uma obra de arte. Em Santos, Praia Grande e Riviera de São Lourenço. Venha viver esta experiência. Olá, eu sou a Carla, Head de Marketing da Evol, e eu quero agradecer pela parceria com a Aerocortina, está sendo realmente incrível. Nós temos patrocinado esse evento, trazendo nosso parceiro especial, Aerocortina, para esse momento para lá cheio de experiências, para lá de especial, com vários arquitetos e designers de interiores. A Evol vem cada vez mais trazendo a experiência para dentro do seu meio, e esse é o nosso papel, e nós vamos continuar por todo o Brasil, com os nossos melhores parceiros promovendo essas ações que, sem dúvida, ficam marcadas na memória. Só tenho a agradecer. Muito obrigado a todos. Evento Evol com Aerocortina, Adelfo Cid e Mário Duarte. O Mário Duarte a gente já está acostumado a conversar sempre. Agora, Adelfo, primeiro um evento super bacana, o pessoal elogiou demais, adorou o que está rolando aqui, mas alguns itens da Evol que a gente pode experimentar, mas eu particularmente sou apaixonado pelas
churrasqueiras a gás, que toda essa história começa por aí, não? Isso, a Evol começa em 2014 com churrasqueira a gás. Junto com a Urucutina. Junto com a Urucutina, né? Então a gente tentando introduzir no Brasil o conceito do gás, porque o gás, a churrasqueira a gás fora, Europa, Estados Unidos, já é uma coisa já de longa data. E a Evol começa aí, e a Evol acabou se espalhando por todo o Brasil. E a Urucutina é um grande parceiro aqui do litoral paulista. Eu falei, eu citei porque foi meio que o início, né? E o primeiro contato que a gente tomou, mas hoje a Evol tem uma linha muito completa de todos os elétricos, não, Mário? É vasto. Eu estava elogiando ele aqui agora, essa ascensão aí da quantidade de produtos que a gente vê aqui nesse catálogo novo deles aqui. Agora entrou refrigerador, toda a parte de... já tinha uma parte de cozinha legal, agora está mais amplo ainda. Então acho que só parabenizar aí por ele, por todo esse crescimento aí, né? Bom desafio aqui, né? Porque montar um ambiente ao ar livre, em cima da grama, todo, né? Tem que ter uma visão para o arquiteto também. Eu acho que isso acaba sendo um desafio bom. Verdade, tivemos alguns parceiros aí que nos ajudaram com isso, tanto a Evoro, Cutina, Casarro, muito importante. E é isso, conseguimos montar um espaço bem aconchegante, ao ar livre, como você falou, na grama, todo mundo junto, está sendo bem legal. É legal. Quero novidades da Evoro. Lançamentos, a gente está sempre na expectativa, sim, sabe que sim. Acontece com vocês, daqui a pouco a Urucutina já está colocando lá. Então vamos lá, a Evol agora no mês de março lançou todo o seu portfólio de cozinha. Então a Evol, que era uma empresa especialista em espaço gourmet, deixa de ser especialista em espaço gourmet e entra agora na cozinha também. E estamos trazendo aí produtos novos que não tem no mercado. O refrigerador da Evol não vai vir com aquele branco interno, então ele vem numa cor titânio, que é uma coisa super nova, que foi lançado agora em fevereiro em Las Vegas. Nós lançamos em março na Revestir e em abril foi lançado na Urucutina em Milão. Então uma tendência nova. Vamos trazer fogão de piso com alta tecnologia, com air fryer, painel digital, coisa que não tem no mercado brasileiro ainda. Então estamos trazendo alguns produtos novos que esse segundo semestre aí vai pintar muita coisa nova, fora o que já foi lançado aí no mês de março. É para o pessoal ficar super ligado, porque a gente começa a ver nos projetos, alguns projetos que a gente vê, fala assim, esse terraço gourmet devia ter uma churrasqueira a gás. A gás. Concorda comigo? É verdade. A gente já começa a pensar que tem que entrar nesse mercado dos construtores, tem que começar a olhar e falar, não é? Que é um conceito muito mais interessante, contemporâneo e certamente vai valorizar esses imóveis. Eu tenho convertido muito meus clientes, eu falo. Então, eu falo, pô, tem sido um pastor, né, que tá fazendo a conversão do cliente ali, para ele sair do carvão, sair daquela sujeira, aquele trabalho, realmente colocar algo mais funcional, mais prático, né? Você tá ali, faz o churrasco, terminou, desliga, acabou, não tem aquela sujeira. Melhor coisa... É, eu falo que eu dou uma chance pra pessoa usar churrasqueira a gás. Eu dou só uma chance. Quando você tem um bom churrasqueiro ali, fazendo churrasco, a pessoa se apaixona. Porque acaba não sendo só uma churrasqueira. Ela é totalmente versátil, né? Então, se você quiser fazer uma pizza, se você quiser fazer ali no alumínio, né? Se você quiser fazer a carne. Então, é um produto ali bem versátil e você acaba usando muito mais do que você usaria no carvão pela praticidade do produto. Verdade. Fiquem de olho, fiquem de olho. Tem muita novidade bacana agora. Não é só churrasqueira, é a cozinha completinha e muito contemporânea. Com certeza. Obrigado. Obrigado, obrigado. Obrigado, Adelfo. Obrigado. Obrigado. Mário. Obrigado. Eu que agradeço. E para fechar a tarde deliciosa, os convidados para o evento do Golf Club Guarujá foram recebidos para um almoço no Hotel Jequitimar, regado a muita conversa e boa música. Isso é Urucutina.
Agora vai.